Gente, lá mais uma receita, tá? Já antecipei e ralei a barra deste sabão multiativo, perfumado, com alto poder de limpeza. Mas ele não vai ser usado em roupa, não vai ser para fazer sabão, para você lavar roupa, não. É para a gente fazer um detergente. Eu coloquei no ar, no detergente, 7,5 litros. E alguém fez comentário. Você colocou também a quantidade que você colocou de bicarbonato e foi muita. Então, por isso ele, ou seja, como se ele tivesse engrossado a força. Então, nós vamos fazer de uma forma diferente, né? É sempre importante que vocês façam isso, gente. Se vocês têm dúvida quanto ao que eu faço aqui, ao resultado, por quê, porque nenhum eu coloquei um mais, porque o outro eu não coloquei, eu não fico chateada. Eu tô aqui pra isso. Eu entrei no YouTube pra poder realmente fazer o que eu gosto, tá? Então, aqui eu tenho uma barra, acabei de ralar agora, ó. Eu vou colocar aqui dentro, então nós vamos fazer hoje de 6 a 8 litros nós vamos fazer. Nós fizemos o outro com deu 7,5 litros, tá? E nós vamos reduzir muita coisa, mas nós vamos colocar 100 gramas ou 3 colheres de sopa de açúcar, tá? Eu vou colocar aqui nesta água que eu vou levar já para ferver. E quando estiver começando a ferver, eu vou botar o sabão para dissolver, porque ele dissolve mais rápido, tá, gente? Se a gente colocar junto, aí não dá muito certo, não. Então, eu vou levar água para mornar já, com açúcar, pra gente já estar fazendo a glicerina. Poderia usar a glicerina bidestilada no final, Lauril, mas eu preferi fazer assim, tá? Esse vai ser diferente. Eu aqui eu tô respondendo ao que a pessoa, o comentário que ela fez, e ela perguntou: você consegue fazer com menos? Então vamos ver como eu faço tudo junto com vocês mesmo. Vamos ver se vai dar certo. Se tá bom assim? Então vamos lá, eu vou lá botar no fogo para derreter e já volto. Gente, já dissolveu, tá? Ó, tá aqui. Tudo bem dissolvido. E eu vou arriscar. Eu coloquei 6 litros aqui dentro desse balde. E nós vamos agora quebrar essa quentura. Vamos. Aí vai perguntar, ah, vai ficar mexendo? Vou ficar mexendo um bom tempo, gente. Vou pegar até uma colher um pouco maior, porque aqui tem um açúcar. Aqui agora tem uma outra mistura, já é uma outra forma, uma outra coisa. E eu quero que esfrie. Nós vamos esperar esfriar, mas antes disso, eu vou movimentar bem, vou mexer bem, porque esse é o segredo de um bom sabão. É até bom, eu também quero falar, me desculpar e ao mesmo tempo explicar, porque certamente essa pessoa fez comentários, deixou lá nos comentários, não adianta fazer pergunta a ela que ela não vai responder. Eu expliquei que eu tô com meu papai da dói, e os filhos têm que se dividirem para ajudar, até mesmo porque meu pai tem 74 anos e minha mãe tem 70. Minha mãe não tem força para suportar carregar meu pai para o médico. Minha mãe já teve um derrame, então a gente tem que se dividir e ajudar. Então, eu não estou respondendo na hora, mas eu estou respondendo aos poucos. Eu até pensei em parar o canal, mas duas grandes amigas minhas, que é a Silmara e a Fátima, que ela mora lá em Friburgo, Nova Friburgo, conversou comigo, falou: Andréa, não para o canal, que a vida continua, cuida dele, vai fazendo conforme dá.
Então, eu peço compreensão para vocês. Eu estou respondendo sim, eu estou vendo lá. Tenho respondido a cada dia. Se tem 100, eu respondo 20. Se tem 20, eu respondo 5. Mas eu não deixo de responder nenhuma das pessoas que ali falam comigo ou fazem qualquer tipo de pergunta sobre as minhas. Os ensinamentos, né? Ou as receitas, as dicas. De forma alguma, tá, gente? Eu tô aproveitando que a gente tem que ficar mexendo bem e tô mostrando a vocês que tanto para um lado quanto para o outro, porque tem gente que fala assim, não, só mexer, se mexer para outro lado vai desandar o negócio. Então aqui o negócio é mexer. Tem gente que não consegue ficar com aquela madeirinha, ó, não consegue ficar com a madeirinha, faz isso aqui, ó. Ficar mexendo assim. Tem gente que não consegue, tem gente que tem problema, reumatismo. Então é só fazer isso. Vocês estão vendo quanta espuma tá fazendo? Aqui nós já temos 8 litros. Nós temos que ter ousadia, não é isso? Ousadia. Então você, tá, que escreveu, eu peço desculpa a você se eu não te respondi logo ou se eu ainda nem te respondi. Mas é porque eu estou passando por problemas e como todo mundo passa, tá? Mas tá tudo bem. Só que não é porque eu não quero responder, é porque eu tô mesmo sem tempo. Ó, eu vou deixar ele esfriar mais um pouquinho, tá? Que a gente já mexeu. Gente, faz toda a diferença essa mexida aqui que a gente tá dando. Vocês não sabem o quanto faz diferença. Se vocês verem, vocês podem ver a densidade dele, como é que tá. Por eu chegar aqui e mexer. Como faz diferença, ó. Ah, vai falar, tá aguado. Vocês que pensam, tava mais ainda. E vocês vão ver no final como vai ser uma benção, tá bom? Já já a gente volta com ele. Lá, gente. Aqui ver, olha. O nosso detergente. Nós falamos que íamos esperar ele esfriar. Ainda tá só um pouquinho quente. Então aqui tem 8 litros. E eu só coloquei o açúcar, certo? E o sabão e a água. Já coloquei o açúcar na água. Para que se formasse a glicerina. Então vamos ver a consistência dele. Cada vez mais que a gente deixar ele esfriando, a tendência dele é ir engrossando. Olha como ele está. Não sei se dá para vocês verem bem. Eu vou aproximar um pouco mais. Para vocês poderem ver. Isso. Cada vez mais. Gente, vocês lembram que eu falei com vocês que a gente devia esperar um pouquinho mais? Então, deixei ele esfriar totalmente. Olha só. Criou uma nata por cima. Mas por dentro ele tá. Se eu voltar a bater, ele ainda está só com açúcar. Agora ele está frio totalmente. Aquela hora ele ainda estava um pouquinho quente. Não sei se vocês se lembram. Olha como é que ele tá. Aqui nós podemos acrescentar mais 2 litros se quisermos. Mais 2 litros.
tá? Se quisermos aumentar. Aqui seria bom dar uma boa batida com um mixer ou com a batedeira. Tem que ser com força mesmo. Mas o que que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar aqui agora o álcool. Lembra que eu falei que eu ia deixar de colocar? Eu ia colocar o 92, vou colocar até o 46. Vou colocar uma tampinha. Se eu achar necessário, coloco a outra. Pra gente dar uma afinadazinha, né? Olha. Vejam que eu não estou fazendo de tudo para não pegar a batedeira. Eu faço questão de mostrar tudo a vocês, porque o canal é para isso, né? De tudo um pouco, são dicas e ensinamentos de dicas caseiras. E essa situação que eu tô passando aqui pode ser a situação que uma de vocês passe, entendeu? Olha, tava completo, eu poderia engarrafar, né? Depois eu daria o meu jeito, mas não é bem assim. Eu devo satisfações a vocês. Eu vou colocar outra tampinha de álcool. Ai, André, vou colocar outra. Até se chegar 9, eu achar que é preciso, eu vou colocando. Pra ele ir afinando. Se eu colocasse bicarbonato aqui, ia ficar mais ainda grosso. Ia render mais ainda. Então, gente, eu vou pegar a batedeira. Só um pouquinho, tá? Vamos lá, então, gente, com a batedeira. Tem horas que é melhor que esteja dentro de uma bacia. Tem horas que a gente vai muda pro balde. Tô quase mudando pra bacia pra poder ficar melhor, pra gente poder ver. Aqui fica, ó. Tem que puxar lá de baixo. Estão vendo, ó? Gente, vou colocar mais água. Só um momento. Gente, antes de botar água, eu resolvi colocar um pouquinho de vinagre no olhômetro mesmo, como a gente coloca assim para poder tirar a espuma com sabão. Bem assim.
deu uma afinada, bem como eu imaginava, mas ainda não tá no ponto. Então, eu preciso pegar e colocar a água, tá? Gente, vou colocar, aqui tem 2 litros de água, estão vendo um pouco de espuma, porque eu peguei com aquele pote, coloquei um, vamos mexer. Vamos colocar o segundo. Mexe bastante. Então, aqui a quantidade de água completou 10 litros, né? Fora os ingredientes que nós colocamos. Quer dizer, o açúcar, 2 tampinhas de álcool, uma espirradinha bem caprichada de vinagre. Vamos ver se afinou. Ó, o que eu falo com vocês, ó. Esperem antes de engarrafar. Agora ele tá no ponto. Não está meio que babento, como fala o Zé. O tanto quanto babento. Está no ponto. E eu resolvi até colocar um corantezinho que eu comprei novo. Tá? Pra dar uma corzinha, eu vou abrir aqui agora, devia ter aberto antes, né, gente? Mas eu sou inteligente assim mesmo, não se preocupa não. Vou colocar uma gotinha, vamos lá. Já, ele em gel, tá, gente? Então, vamos dar uma mexidinha. Só para ele ficar parecido com Marine. Acho que se eu bater com a batedeira, a cor vai se misturar melhor, né? Porque com essa concha aqui pequenininha, ele sendo em gel, o ideal seria até que eu fizesse isso aqui, que eu vou fazer. Vou colocar aqui. Ó, gente, dei uma boa espirrada. Agora sim. Tem cérebro, não usa por quê? Não é? Até passou do ponto. Ficou mais do que o outro. Mas tá lindo, gente. Tá lindo o nosso detergente. Lindo, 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 lindo. Não é meu, não. É nosso. Ó. Gente. Detergente de mercado. Ah, ainda se misturando a tinta, tá vendo, ó? Agora vocês podem ficar despreocupados, não vai mais engrossar. E se engrossar, vocês já sabem o que fazer, vocês me viram aqui. Olha, que coisa linda. Vamos ver se faz espuma, tá? Minha esponja seca. Agora não tá mais, tá com a minha mão. Vamos daqui. Vamos aqui. Ó.
Deixa eu pegar aqui a bacia d'água. Deixa eu tirar a espuma. E vamos fazer esse bendito teste de novo. Tem até uma faca ali que a gente pode lavar. Ó, vou enfiar aqui e tirar. Lavamos nós. Se ele vir engrossar agora, gente, vai ser para que ele fique no ponto correto. Entendeu? Ó, falei que tem uma faquinha aqui. Tem que eu cortei aqui, ó, a outra receita. Ó. E essa aqui não tem aquela parte áspera, não, tá? Vamos ver se dá brilho. Mesmo só com essa parte aqui. Vocês não estão acreditando, não? Então vamos nessa. Vamos nessa que é bom a beça. Aqui, ó. E não dá brilho. Ó. Deu ou não deu? Gente, eu tô satisfeita. Feliz. Contente. E vocês? Nós fizemos um marine com uma barra de sabão, 3 colheres de açúcar, 2 tampinhas de álcool, uma boa espirrada de vinagre de álcool. Tá aqui, ó, um super detergente marine. Com uma capacidade ótima, tá? Eu posso fazer até um teste ali que a minha pia comecei a lavar a louça. Eu vou pegar esse pouquinho aqui. Pouquinho, ó, pouquinho, gente. Eu vou levar vocês pra lá pra vocês verem. Bom, gente, vocês estão vendo aqui uma baguncinha santa. Então aqui eu tenho uma panelinha que minha filha fez de hoje, agora há pouco. Não estou fazendo propaganda, não, tá? E ele deixa até uma gordurinhazinha, a gente sabe disso. Minha esponjinha já tá até um pouquinho velha, meu bombril. Vou tentar jogar só o líquido. Ó como é que ele já tá ficando grossinho, ó. Mais ainda, como eu falei a vocês. Ainda tá quente. Então vamos ver aqui se tá dando pra vocês verem direito. Vou passar bem devagar, sem pressionar, só os movimentos. Mas não tem como lavar a panela sem. A gente quer ver se tira a gordura, se dá brilho. Então, vamos lavar direito. Não pode demorar muito. Esse vídeo já tá até bastante demorado, né? Vamos lá ver se tirou a gordura. Ó, tá? Vamos ver. Primeiro vamos ver aqui se tá dando pra vocês verem aí, ó, a espuma. Agora vamos ver o brilho, se realmente ele dá. E funciona. O que que vocês acham? Dá ou não dá? Eu acho que dá. Tá? Então, gente, termina aqui a nossa receita. E eu vou botar umas fotos pra vocês ali que eu tô tentando conseguir. Garrafinha de detergente. Vocês veem que eu tenho 3 tipos de detergente ali. Que eu boto até pra escolher. De tanto detergente que eu tenho. Que eu faço aqui. Tá? Beijos. Fiquem com Deus. Gente, tá aqui o resultado do detergente. Tá? Como eu disse, ele agora, ó. Tá na espessura. Olha aqui. Ideal.
E esse corante é bom porque ele não separa, tá? Então vamos fazer a conta. 1 litro, 2 litros, 3 litros, 4 litros, 5 litros, com mais 2, 7, com mais 3, 10, certo? Graças a Deus. Deus abençoe vocês e a mim também nos desampare, tá? Eu vou deixar para vocês como boa noite. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e teu cajado me consolam. Salmo 23, 4. Um beijo bem grande, fiquem na presença do Senhor.